Olá, bem-vindos à Igreja no Mundo, o programa da Fundação AIS, ajuda à Igreja que sofre aqui na sua televisão. Eu sou o Paulo Waido e espero contar com a sua companhia aí desse lado ao longo dos próximos 50 minutos. Hoje continuamos com os programas especiais de verão, que têm um alinhamento diferente do habitual, um pouco diferente, com peças mais longas, entrevistas de fundo, reportagens, mas sempre com o mesmo propósito, que é o de levar até si histórias, notícias, no fundo, o mundo dos cristãos perseguidos, que é tão desconhecido ainda e que afeta milhões de pessoas. O programa de hoje vai ter como protagonista principal um padre ucraniano, o padre Nathanael Arachim, que está a viver em Portugal há cerca de 2 décadas. Nós falámos com ele logo no início da guerra, exatamente uma semana após a invasão das tropas russas, o que aconteceu na madrugada de 24 de fevereiro. A Ucrânia será, portanto, o país tema do programa de hoje, mas vamos ter outros protagonistas. É o caso, por exemplo, de Natalie e de Yulga, duas mulheres que tiveram que deixar tudo por causa da guerra e que, de um momento para o outro, viraram refugiadas. Mas vamos também recordar a história de um ataque em concreto, o ataque ao seminário de Worzel e à destruição causada numa imagem de Nossa Senhora de Fátima. Tudo isto vai fazer parte deste programa especial que está mesmo agora a começar e vamos contar com a presença, como é habitual, da Catarina Martins de Bentencourt, diretora da Fundação AIS em Portugal. Olá, Catarina. Olá, Paulo, e olá a todos os nossos telespectadores. E vamos começar, Catarina, por essa história do ataque ao seminário de Worzel. O que é que aconteceu? Bom, Paulo, o que aconteceu foi que o seminário do Sagrado Coração em Worzel, que fica a cerca de 30 quilómetros a leste de Kiev, foi danificado e foi saqueado pelas tropas russas logo no início da invasão da Ucrânia. Estamos a falar da destruição de equipamentos, desde mobília, computadores até máquinas de lavar. Estamos a falar em danos causados na estrutura do edifício e, muito particularmente, no roubo e na destruição de duas peças que eram particularmente valiosas. É verdade, Paulo, e é precisamente como descreveu. Portanto, quando as tropas russas abandonaram esta região, portanto, em meados de março, foi possível então regressar ao edifício do seminário e só então é que se percebeu exatamente o nível de destruição causada. Portanto, como nos contou o reitor do seminário, portanto, as tropas russas levaram tudo o que podiam, desde utensílios de cozinha, máquinas de lavar roupa, computadores, como o Paulo referiu, mas também, por exemplo, os aparelhos do ar-condicionado. Portanto, nada escapou. Por outro lado, os quartos dos seminaristas também foram saqueados e também levaram artigos litúrgicos, incluindo um cálice que foi doado por São João Paulo II a quando a sua visita a este país em 2001. Esse foi um dos objetos mais significativos que foram roubados, mas há também a destruição de uma imagem de Nossa Senhora de Fátima. Sim, uma imagem de Nossa Senhora de Fátima que pertencia de facto ao seminário e estava quebrada quando o reitor conseguiu então regressar ao seminário em Worzel. Portanto, isto, como já disse há pouco, após a saída das tropas russas. Não se sabe se foi uma destruição deliberada ou se foi casual, mas a verdade é que a imagem estava quebrada. E simboliza também este vandalismo que tem estado associado à passagem dos soldados russos pela Ucrânia. O padre Ruslan Mikhalkiv, reitor do seminário, gravou um pequeno vídeo em que mostra o estado em que encontrou essa imagem de Nossa Senhora de Fátima. Vamos escutar as suas palavras. É Madonnina di Fátima que abbiamo comprato. Alla conclusione dell'anniversario centenario di apparizione di Madonna a Fatima, e stava qui, e quindi io penso, e abbiamo visto, abbiamo pensato come si poteva su succedere, che il punto di arrivo di missile è poi arrivato un pezzo, schiacciato la finestra, è saltato e fatto cadere Madonnina, perché si vede che non è proprio schiacciata. Si è rotta perché è caduta per terra e è caduta perché è arrivato questo pezzo di missile. Quindi, e noi abbiamo voglia di rinnovarla di sicuro perché c'erano persone che dicevano allora vi vogliamo
aiutare, forse comprare un'altra figura. E noi abbiamo deciso di provare a rinnovare questa, perché l'importante è che faccia proprio quasi intoccata. Si può rinnovare, quindi abbiamo questa voglia anche. Foi o reitor do seminário a mostrar como encontrou a imagem de Nossa Senhora de Fátima após a saída dos soldados russos do seminário de Vorzel, situado a cerca de 30 km de Kiev, a capital ucraniana. Esta história, para ser contada até ao fim, implica ter de dizer, que Catarina, que o seminário vai reabrir as suas portas já em setembro. Isto, claro, se a guerra não se agravar nesta região. E vai reabrir as suas portas graças ao apoio da Fundação AIS para a reabilitação do edifício. Sim, é verdade, e é até com algum orgulho que podemos falar desta intervenção, que tem também, sem dúvida, um lado simbólico muito importante, Paulo. Portanto, a Fundação AIS, que desde a primeira hora tem estado mobilizada no sentido de apoiar a Igreja ucraniana que está junto dos deslocados e dos refugiados, também tem estado muito ativa no apoio às atividades das paróquias, das congregações, para que a vida religiosa possa continuar, se é que é possível continuar, com uma certa normalidade, portanto, num país que sabemos que está em guerra. E foi por isso que o apoio a esta reabilitação deste edifício, deste seminário de Vorzel, é também considerado como prioritário. A reabertura do seminário em setembro significa o quê em termos de apoio logístico por parte da Fundação AIS? Bom, neste caso concreto, Paulo, a AIS assumiu os custos não só para a reabilitação do próprio edifício, mas também para a compra dos móveis e todos os equipamentos que foram roubados quando a passagem das tropas russas pelo seminário de Vorzel. Mas esta ajuda é apenas um exemplo, porque a Fundação AIS tem vindo, de facto, a dar apoio também a todas as paróquias e até a mosteiros da Ucrânia que estão e continuam a abrir as suas portas para acolher estes refugiados. E por falar em refugiados, vamos agora ao encontro de Yulga, uma mulher coragem que fez uma viagem de cerca de 500 km em busca de um lugar sem guerra para si, mas especialmente para as 4 crianças, 2 filhas e 2 sobrinhos que tinha ao seu cuidado. Nós temos o relato desta história contado pela própria, mas antes de escutarmos, Catarina, vamos encontrar um pouco tudo isto. Para já, quem é Yulga? Bom, Paulo, Yulga é uma mãe ucraniana que vivia em Bravária, portanto uma cidade, uma pequena cidade a pouco mais de 10 km de Kiev, quando a região começou a ser bombardeada. Portanto, com receio pela sua vida, pela vida dos seus filhos e também dos seus 2 sobrinhos, que estão a seu cargo, uma vez que o seu irmão e a sua cunhada estão a apoiar o exército ucraniano. Portanto, Yulga decidiu fazer-se à estrada, seguindo um conselho de um sacerdote amigo, que lhe disse para ela sair. Então ela rumou até perto da Moldávia e da Roménia, onde então encontrou um mosteiro que a acolheu nesta região. Yulga ficou profundamente sensibilizada por ter à sua espera, e tão longe da sua casa e também longe da guerra, ter à sua espera então um alojamento para si e para as crianças que viajam com ela. Histórias de uma guerra que está a deixar desfigurado um país enorme, em pleno coração da Europa. Vamos então escutar a história de Yulga, contada pela própria, já a salvo, depois de uma arriscada viagem de cerca de 500 quilómetros. Мене звати Юля, а це моя дочка Софія і Анастасія. Це мої племінники Іван та Дем'ян. До 24 лютого 2022 року ми всі мешкали в місті Бровари. Та 24-го, як і більшість моєї країни, ми прокинулися від вибухів. Я та мій брат прийняли рішення вивезти дітей в безпечніше місце – до батьків у село, яке було за 20 кілометрів від міста Бровари. Мій брат є військовий. З 2014 року він захищає територіальну цілісність України, а після декретної відпустки і його жінка пішла до лав ЗСУ. Перебуваючи в селі 6 березня, стало зрозуміло, що лінія фронту наближається все ближче і ближче. Вибухи було чутно все сильніше і сильніше, і час між ними скорочувався. Тоді я прийняла рішення разом із батьками хлопців, що нам потрібно виїжджати далі. Я не могла їхати з 4 дітьми в невідомість.
Тому я запитала поради у настоятеля своєї парафії, отця Романа Лави. І він порекомендував мені звернутися до отця Юстина, який знаходився на той час у Кам'янець-Подільську. Мною було прийнято рішення їхати до отця, тим паче, що отець гостинно приймав нас тут. Приїхавши в Кам'янець-Подільськ, мої діти знайшли ліжечка і дах над головою. Тут не лунають постріли і ми не чуємо вибухів. Отець Юстин забезпечив нас всім теплою їжею, дахом, ліжками і навіть канцелярськими приладдями і зошитами для того, щоб мої діти могли прийняти участь далі в навчанні. Ми щиро вдячні отцю Юстину і всім добродіям, які забезпечують належне життя мені і моїм дітям. Мій брат та моя велика родина висловлюємо щире захоплення і подяку всім людям, які долучились до цього. Vamos agora conhecer outra mulher coragem, chama-se Nathalie. Ela sobreviveu ao cerco à cidade de Mariupol, a cidade ucraniana que tem o nome de Maria e que o Papa tantas vezes já mencionou. A cidade está destruída, os seus prédios, derrubados pelas bombas lançadas pelas tropas russas, transformaram-se quase que num monumento à crueldade desta guerra. Ela sobreviveu, Nathalie, e aceitou contar a sua história. E ainda bem, Paulo, de facto Nathalie perdeu o medo e até de certa forma alguma vergonha de contar o que se passou com ela e aceitou falar. Mais do que contar o que lhe aconteceu, ela aceitou partilhar esta experiência aterradora do que foi viver no meio do cerco militar à cidade de Mariupol, uma cidade que ficou totalmente desfigurada, destruída depois de centenas, talvez milhares de mísseis terem deflagrado nas casas, nos hospitais, nas escolas, nas ruas, portanto em todo o lado. Como sabemos, Mariupol foi praticamente riscada do mapa. Neste momento é apenas uma ruína e também é o que resta na memória de todas as pessoas que viveram nesta cidade, como a Nathalie. A história que Nathalie nos vai contar é uma história de sobrevivência no meio de um cerco militar à cidade de Mariupol. É, na verdade, um relato impressionante. Como ela nos vai contar, os mísseis caíam a todas as horas, de manhã, à tarde, de noite. Tanto ela como a sua família, como praticamente todos os que estavam nesta cidade, tiveram de viver em caves ou em abrigos durante 22 dias. Nathalie simboliza os milhões de refugiados da Ucrânia e a urgência em o mundo se mobilizar em solidariedade para com este povo que está a sofrer tanto nestes dias de guerra em plena Europa. Прилетали снаряды туда каждое утро, каждый день, ночь у нас постоянно были обстрелы. Словами это не передать, как мы жили 22 дня в подвале. Спали на полу, ели то, что приходилось найти на магазине. Нам был этот шаг перешагнуть, просто выйти с этого бомбоубежища. Я не знаю, насколько, но мне надо было спасать своих детей, свою семью. Но мы, я взяла иконы, взяла детей, мы всех собрали и начали ту машину залазить. Или нам 9 человек было. Это было настолько страх, чтобы мы этот момент, хотя бы там километра 3-4, мы проехали, чтобы нас не убило. Мы в Запорожье на львовском поезде, мы добрались вот сюда, да. Волонтеры нас встретили, привезли в дом паломников. Это, ну, очень спасибо им большое, директорам и вообще этой церкви, что нас, ну, приютили, нас здесь кормят, нам здесь спокойно, нам, мы не слышим этих взрывов. Вся наша семья уцелела, слава Богу. Самое главное, это вот мы все живы.
Da Ucrânia, durante estes dias de guerra, têm-nos chegado imensas histórias, olhares inquietos para o significado da destruição deliberada, para o que significa o sofrimento de milhões de pessoas por causa de uma invasão militar que não se imaginava ser possível em plena Europa, na segunda década do século XXI. Mas a guerra aconteceu. Desde Kiev, chegou-nos desde o início deste conflito, desta guerra, um testemunho incrível do que é viver no meio de bombas, no meio do medo e da destruição. Estamos vivos e isso é um milagre. Esta frase, que vamos escutar já de seguida pela voz de Natalie Kavalin, traduz na perfeição a tragédia em que a Ucrânia está mergulhada. Este é um trabalho dos nossos colegas da Rádio Santa Rita, produzido pelos jornalistas ucranianos anónimos e com o apoio do Centro de Comunicação da Diocese de Kiev. Um diário de guerra que nos vai levar agora até o dia 1 de março, apenas o sexto dia de guerra na Ucrânia. First of March, the sixth day of the war. Peace be with you. Last night came as a surprise. Around 6:30 p.m., a rocket hit the suburb of Kiev. The distance from my house was about 30 to 35 kilometers. At 6 p.m., I started watching the broadcast of the Holy Mass online, because now I can't go to the church. П'ятий день триває війна. Таке враження, що пройшло 5 років. The sermon ended and our windows trembled with several explosions. We are alive and it's a miracle. It was an incredible experience to pray further, realizing that a rocket can hit at any moment and in my house as well. The blessing at the end of the Mass was a great strengthening. For me, now is the time of the desert. Але подивіться, наскільки сильно я відчуваю, можливо, і ви це можете засвідчити з багатьма з вами. Because I used to go to Holy Mass every day. And now there is only an online broadcast. However, I have a strong feeling that God is near, even if I cannot receive Him in communion. After praying, I went to bed, hoping to see the dawn. I'm lying on the bed. Our windows are closed with blinds and blankets to hold back the broken glass in case of an explosion. The room is completely dark. I have a feeling that I'm lying in a grave. Silence. I can only hear my sick and old mother praying softly, who is having a hard time right now. Christ showed that the tomb is not the end, after which there will be a resurrection. However, this waiting time is very long and difficult, and you will be understood only by those who saw the evil of the Russian or Belarusian aggressors with their own eyes, who lost their son or husband in the war, who became an orphan. But Jesus will also understand. He passed the way of the cross and was crucified. When he hung on the cross, he did not curse but prayed for those who crucified him. It's really hard, but it's possible. The night was quite calm. I slept a little and prayed. The morning brought a nice gift. It snowed outside the window. Here in Ukraine, we like to repeat that it is the Mother of God who covered the earth with her veil. The Virgin Mary is nearby.
Our people love her very much. How many churches have been built in her honor in Kiev? How many beautiful prayers in the Western and Eastern church traditions? After the bishop's sermon, I think more and more about the importance of praying for the salvation of our enemies. It is difficult, but this is the essence of Christianity. Lord, teach us to pray for our enemies. The morning begins with correspondence with friends who are in shelters for days. Thank God everyone is alive. Many people are trying to help everyone in need, as well as those fleeing hotspots. More and more destroyed homes, more and more ruined human lives, more and more tears and tears. But we continue our way to Golgotha. The central square in Kharkiv was shelled today. A shell also fell near our cathedral. Everyone is alive. But how many more missiles have to fall? Thank you to all who pray and serve the good and the truth. This means associating with those who carry their cross. May God be glorified in each of you. May the Immaculate Heart of Mary win. Про це говорить Марія в 1917 році в Фатімі. Про що вона просить? Щоб Росія навернулась. Моліться за навернення, тобто за спасіння. Тому що навернення – це спасіння. Спасіння, тобто з'єднання з Богом. А кінцевий результат з'єднання – це Царство Небесне. Прагнімо в собі це навернення цих грішників, а для себе життя усіма цінностями, але на першому місці хай буде для нас спасіння душ, і в цьому намірі молімось на цій святій месі. São muitos os registros deste diário de guerra, como se imagina, mas há um que é importante recuperar ainda neste programa especial que estamos a dedicar à Ucrânia. É o registro do dia 25 de março, o dia, Catarina, em que a Ucrânia e a Rússia foram consagradas ao coração Imaculado de Maria. Sim, Paulo, foi sem dúvida um dia memorável, um momento memorável, portanto uma cerimónia que ocorreu simultaneamente no Santuário de Fátima e também no Vaticano, em que os cristãos de todo o mundo estiveram unidos, sempre com este pedido de paz na mente e pedindo também a Nossa Senhora que socorra e console a humanidade. Um gesto a que a Fundação AIS seguiu com muita atenção. Claro, estivemos presentes no Santuário de Fátima, junto à Capelinha das Aparições, até porque a nossa obra, Paulo, também foi consagrada à Nossa Senhora de Fátima já em 14 de setembro de 1967 e todos os anos fazemos a renovação dessa consagração à Nossa Senhora. Muito bem, vamos então ver como os nossos colegas da Rádio Santa Rita registaram esse dia 25 de março, em que Rússia e Ucrânia foram consagradas ao Coração Imaculado de Maria. March 25th, the 30th day of the war. Today we had a very important day. Ukraine and Russia were dedicated to the Immaculate Heart of Mary. Today I want to pray this prayer with you again. Holy Mother of God, as you stood beneath the cross, Jesus, seeing the disciple at your side, said, "Behold your son." In this way, he entrusted each of us to you.
To the disciple and to each of us he said, Behold your mother. Mother Mary, we now desire to welcome you into our lives and our history. At this hour, a weary and distraught humanity stands with you beneath the cross, needing to entrust itself to you and through you to consecrate itself to Christ. The people of Ukraine and Russia, who venerate you with great love, now turn to you, even as your heart beats, with compassion for them and for all those people decimated by war, hunger, injustice, and poverty. Therefore, Mother of God and our Mother, to your Immaculate Heart we solemnly entrust and consecrate ourselves, the Church and all humanity, especially Russia and Ukraine. Accept this act that we carry out with confidence and love. Grant that war may end and peace spread throughout the world. The fiat that arose from your heart opened the doors of history to the Prince of Peace. We trust that, through your heart, peace will dawn once more. To you we consecrate the future of the whole human family, the needs and expectations of every people, the anxieties and hopes of the world. Quase no intervalo, vamos ainda ao encontro de um jovem, Tadej Volodymyr. Quando ele gravou o seu testemunho, era ainda seminarista. Hoje já é diácono. Quando ele gravou o seu testemunho, logo no início do ano, a guerra era uma probabilidade vaga. Agora é uma realidade tenebrosa do dia-a-dia. Tadej, como vamos ouvir já de seguida, agradece a ajuda da Fundação AIS. The life of a person is always built on crisis and on new challenges. And that's good because we can grow up, we can become stronger and stronger. When I was 13 years old, I had teenager crisis. I was a problematic person. I had many conflicts with my friends, with my classmates. It was good for me that I started to visit church, because if I didn't, I would change in a way, like using alcohol or even drugs. And now I'm very grateful to God for this opportunity and for this period of my life. God likes jokes, I think, because in high school I decided maybe I would go to the monastery. But the main goal for me is to explore my relationship with God. So I think that after the seminary I will become a priest. Priests who do in the name of Christ.
Now I'm finishing my studying in monastic seminary, the only one in Ukraine. Thank you, ACN, for supporting our seminarians. Depois do testemunho deste jovem seminarista ucraniano, cuja formação tem sido apoiada pela Fundação AIS, vamos a um breve intervalo. Até já. Obey commandment 6. Icona Ulemi, Icona Jezebel, oh Lord Jesus, help me obey commandment 6. Jesus is the way, Jesus is the truth, Jesus is life, the light in my path. Deliver me from evil, help me overcome, oh Jesus, oh Jesus. Oh Jesus, oh Jesus, yeah. Icona Ulemi, I can say. Icona Jezebel, another one. Oh Lord Jesus, help me. Mama, yeah. Obey commandment 6. I can say. Icona Ulemi, holy, holy, holy is your name. Перше, що були чути вибухи, почали до нас їхати перші біженці. Більшість матері з дітьми. Після початку війни з вдома спали в ванні, коли стало небезпечно, ми виїхали з дітками сюди. Перших днів війни якийсь світ змінився в Україні, і ми всі змінилися. В житті, яке змінилося, мусила працювати також і церква. Ми мусили закрити також і нашу католицьку школу, і семінарію. Всі місця ми постаралися також прийняти біженців. Хтось загубив своїх рідних, хтось був зґвалтований. Ми мали їх якось підтримати, зрозуміти і дати то відчуття, що ми разом. Дуже вдячна що ми Богу, що ми попали сюди і що зараз ми в безпеці, і о нас заботяться. Дуже вдячна. Olá de novo, está a ver Igreja no Mundo, o programa da Fundação AIS aqui na TV Canção Nova. Eu sou o Paulo Aido, comigo está a Catarina Martins de Betancura, diretora da Fundação AIS em Portugal. E entramos na reta final deste programa especial de verão dedicado à Ucrânia. Como prometido, vamos então ao encontro do Padre Natanael. Antes de o escutarmos na entrevista que lhe fizemos, numa altura em que a guerra estava iminente, importa saber um pouco quem é este sacerdote que se tornou, Catarina,
num dos símbolos da comunidade ucraniana em Portugal. Bom, Paulo, antes de mais devo dizer que o padre Nathanael é de facto um grande amigo, um amigo de longa data da Fundação AIS, sempre próximo, sempre disponível para ajudar. Portanto, estamos juntos já praticamente desde que ele chegou a Portugal. Ele foi ordenado na Igreja Ucraniana Greco-Católica, mas está ao serviço do Patriarcado de Lisboa desde há cerca de 20 anos. Portanto, o padre Nathanael está a acompanhar, como é óbvio, com natural preocupação a situação que se vive no seu país, mas ele também está muito ligado à comunidade ucraniana em Portugal e por isso procura ajudar as famílias que entretanto foram chegando e que procura também, e tem procurado também, dinamizar todas as iniciativas de entre e ajuda que têm existido e que têm surgido um pouco por todo o lado desde o início da guerra. Obrigado, Catarina. Vamos então ao encontro do padre Nathanael. Esta entrevista que vamos agora recuperar em parte aconteceu quase na véspera dos primeiros soldados russos terem entrado na Ucrânia, terem iniciado a invasão da Ucrânia. E havia uma pergunta que tinha mesmo de se fazer. Mas qual a razão porque a Rússia quer impor a sua vontade à Ucrânia? Como explicar a invasão? O padre Nathanael vai responder a isto já no fim da entrevista. No início da conversa, ele quis saber como é que ele acompanhava as notícias que indicavam como iminente a invasão que começou nessa madrugada de 24 de fevereiro. E o padre Nathanael respondeu que era com dor, com apreensão e com medo. Sabe, Paulo, é com dor, apreensão, posso dizer medo também. Medo no sentido de que não aconteça o pior. Não só para a minha pátria, para a minha mãe Ucrânia, que está na Europa, o centro geográfico da Europa está na Ucrânia, mas pode ter consequências não só para a Europa e para o mundo inteiro. Acompanho esta situação desde 2014, não só com estes sentimentos negativos, mas também com oração e muita confiança. Confiança que o Senhor, na sua providência, preparou algo maior e melhor. Uhum. E tanto para a Ucrânia como para todas as pessoas de boa vontade, todos que têm coração aberto ao Príncipe da Paz, que era a Rainha da Paz, a Mãe de Cristo, que é a cabeça da Igreja, por isso ela é a Mãe da Igreja, a nossa Mãe nos deu. Uhum. E quer dar hoje, agora, ao mundo todo. Esta, como disse há pouco, estamos a ver uma situação que, no fundo, já teve início em 2014, com a ocupação, digamos assim, de alguns territórios da Ucrânia, ou pela Rússia, ou por forças próximas da Rússia. Pela Rússia mesmo. Pela Rússia mesmo. Esta, digamos, acha que há aqui uma estratégia, de alguma forma, da Rússia, de querer ocupar pelo menos a parte da Ucrânia em que a população se identifica mais com a Rússia, ou o que é que poderá estar por trás de toda esta tensão, tanto mais que agora estamos num momento de quase conflito, não é? Guerra. Não é quase conflito, Paulo. É mesmo guerra. É uma guerra que já começou não um mês e meio, dois meses atrás, mas há 8 anos. E esse é o apogeu da chamada guerra híbrida, não só com toneladas de informação, de fake news, todos os dias bombardeados pelas estações que não têm liberdade de jornalismo verdadeiro, de dizer a verdade, mas também com as guerras reais, com armas. E praticamente todos os dias mortos, não só soldados ucranianos que não estão na Rússia, mas estão a defender a sua pátria, mas também os civis e sobretudo crianças. E isso é péssimo. Isso é mau, porque é uma guerra no centro da Europa, tudo bem, nas fronteiras leste da Ucrânia. O centro da Europa fica mais na Ucrânia, na parte ocidental da Ucrânia, mas fica
no centro da Europa, silenciada muitas vezes ao longo destes últimos 8 anos. O Papa Francisco tem sistematicamente falado desta guerra esquecida na Europa, as palavras são dele. De facto, a situação de conflito ou de guerra, para usar mesmo a sua expressão, na Ucrânia, já causou cerca de 14 mil mortos. Tal e qual. Existe, ou mais. E existe, ao mesmo tempo, digamos, uma situação de grande perigosidade e digamos, quase que de abandono de toda aquela zona fronteiriça onde as populações que vivem ali, que foram apanhadas nesta armadilha do conflito, têm uma enorme dificuldade em sobreviver. Exatamente. E é verdade aquilo que diz Paulo. E Papa Francisco não se cansou, não se cansa, como ele costuma dizer, que o nosso Deus não se cansa de nos perdoar e de nos amar. Ele, como o servo de Deus e discípulo fiel do Senhor, assim vejo os passos dele também, neste sentido, na relação da Ucrânia, e acompanho, obviamente, toda a informação que me vem, mas só estou-me a lembrar da iniciativa de coleta alguns anos atrás, que rendeu 11 milhões e ele disponibilizou mais 5, pessoalmente, não do bolso, mas do Vaticano, 16 milhões de euros de ajuda e tantas outras para ajudar com coisas básicas, como batatas para semear, aquelas sementes para plantar, os fornos de inverno e lenha para aquecer as casas. Então, isso que o Padre Nathaniel está agora a referir, lembrando essa iniciativa do Papa Francisco, o que o Papa Nathaniel está-nos a descrever é uma situação de pobreza extrema nessa região oriental da Ucrânia. Porque as pessoas se encontraram-se numa situação complicada, com muitas dificuldades, conseguem passar a fronteira porque somos geograficamente o mesmo país, mas como ele não a parte de uma, não é Donetsk e Luhansk, só uma parte da região de Donetsk e da região de Luhansk que não está controlada pelo governo ucraniano. Mas as pessoas têm possibilidade, mais uma vez, com muita exploração, com muita dificuldade, de se deslocar à Ucrânia para levantar a sua reforma, muitas vezes mínima, e sobreviver à boa vontade. E a Igreja tem-se portado muito bem. O núncio apostólico Cláudio Guggerotti, agora que está na Inglaterra, ele fez questão, fizeram-se todas as vias diplomáticas, de celebrar Natal de 2000, posso me enganar, 16 ou 17, nos territórios ocupados pela Rússia. Como um sinal, digamos, de protesto ao mesmo tempo e de aproximação de afeto para com as populações, é isso? Pelos rebeldes instigados que a casa episcopal do nosso bispo Stepan Melnyuk foi assaltada, pilhada, etc. O padre Tevhun Kulbaka, um colega meu, diabético, teve preso e não lhe deixavam trazer no carro dele a medicação para os diabetes. Foi com esforço de quem fez, foi libertado e agora está em recuperação na minha cidade de Lviv. Ou seja, nas zonas ocupadas, a própria Igreja tem sido alvo de alguma forma de ataque ou de perseguição por parte das forças russas, é isso? E isso é aquilo que trago, que a minha memória traz, e com muita dor. Só uma pequena amostra da dor do tamanho que até para mim é difícil de imaginar, porque não estou lá. Só mesmo quem está lá é quem passa na pele isso no dia a dia. O que nós podemos fazer e fizemos ao longo destes 8 anos é
rezar, mas para que a nossa oração também seja frutífera, também responder e corresponder isso de uma maneira fraterna, de irmãos, porque é lá meu irmão e minha irmã, seja ele greco-católico, católico romano ou ortodoxo, ou crente ou descrente, seja quem for. Não é ucraniano ou não ucraniano. Certo, certo. Somos da mesma massa feitos. Imagem sempre é de Deus. Semelhança às vezes perdemos porque somos pecadores, mas aqui ainda vamos, temos muito trabalho pela frente para resgatar a imagem. Certo. A imagem não, a semelhança de Deus. E o sentido da humanidade. Exatamente. Não é? A Fundação AIS está muito preocupada. E tem acompanhado a situação na Ucrânia, está muito preocupada com esta situação aliás, os projetos e o apoio que é dado à Ucrânia, à Igreja da Ucrânia, é dos mais significativos em toda a Europa. Pensa que essa ajuda é vital, digamos, para a sobrevivência da própria Igreja neste momento na Ucrânia? O papel da Fundação AIS, digamos, junto da Igreja da Ucrânia, que está a viver uma situação de tensão tão grande neste momento, como é que classifica essa ajuda? Paulo, se me fez lembrar que ainda nos anos 90, quando eu entrei na vida religiosa, acho que ainda começou antes, o projeto Rádio Voskresenye, a Rádio Renascença, que foi precisamente pelo apoio da Fundação Junto à Igreja que Sofre, Tserkva v Potrebi, na Ucrânia, chama-se na Ucrânia. Depois o Seminário de Lviv, Seminário do Espírito Santo, da minha igreja mãe, da Igreja Ucraniana Greco-Católica, foi construído precisamente com base, a maior parte era da Igreja que Sofre, e hoje funciona perfeitamente, formando novos sacerdotes para toda a Ucrânia, e já os frutos deles também temos cá em Portugal, destas vocações. Formadas no Seminário Святого Духа, Seminário do Espírito Santo, Seminário Parroquial de Lviv. Não tenho dúvida, e tantos outros projetos, só me lembrei agora dos dois, e que todo o apoio é bem-vindo, porque para aquele que não tem nada, eu estou a pensar mesmo do lado de lá, parece que estou a falar atrás da cortina de ferro, atrás do muro de Berlim, que caíram, e há quem quer erguê-los de volta. Quem perdeu tudo, o pouco que podemos partilhar com eles é tudo. O mínimo, o pouco para o pobre, para quem é tudo. Mas a pobreza espiritual a pobreza, nós somos todos pobres no Senhor, e por isso, porque Ele partilha a sua bondade conosco. E por isso tudo o que nós fazemos não é só do gesto da boa vontade, da generosidade do meu coração, mas por Cristo, com Cristo e em Cristo. Aliás, como rezamos no final da anáfora latina, da missa latina. É mesmo por Cristo, com Cristo e em Cristo, que reconhecemos nestes nossos irmãs e irmãos que sofrem. Neste momento, nas regiões ocupadas pela Rússia, estamos a falar de quanta população, quantas pessoas estão, digamos assim, presas, entre aspas, nesta zona controlada pela Rússia? É difícil dizer porque... Sensivelmente. Porque é difícil dizer, eu tenho que justificar, porque muitos saíram de lá e não aguentam pressão, saem de lá. E já são, quem diz, centenas de milhares, para não chegar a 1 milhão. De pessoas que saíram destas zonas ocupadas e que vão sair. Porque a situação está péssima em todos os sentidos. Porque, no fundo, é um estado de sítio constante. Pessoas estão controladas da maneira própria. E daquilo que eu não fui lá nenhuma vez. Mas, e nunca digas nunca. Mas tem testemunhos vivos quem foi lá e me contaram e sofreram consequências na própria pele. Se trata, podemos dizer, de cerca de 1,5 milhão, 2 milhões de pessoas.
que ainda estão lá. Ainda estão lá. E cerca de um milhão, ou talvez cerca de, aproximadamente de um milhão, já terão saído de lá, não é? O padre Nathanael há pouco fez uma referência a uma imagem muito significativa, que é há uma nova cortina de ferro na Europa, não é? Há um novo, muro a separar a Europa, que a Rússia está a querer erguer nas fronteiras com a Ucrânia, é isso? Os muros de Babilónia caíram. Antes de Cristo, ainda. O muro de Berlim caíram no dia 9 de novembro de 1989. Aqueles muros também hão de cair. Quando? Senhor, tu sabes. Mas vamos fazer para que estes muros que nos separam, e há quem quer esta separação, diabolém, o pai da mentira, em grego diabolém, o separador. Este é o verdadeiro separatista que quer separar, para dividir, para reinar à maneira dele. Não tem última palavra. A última palavra quem tem é o Senhor, é Cristo. E a bondade dos corações daqueles que lutam pela paz. Muito bem. Só uma última pergunta. Porquê é que a Rússia, em sua opinião, quer mesmo eventualmente anexar uma parte considerável da Ucrânia? Imaginamos que é esse o objetivo. Porquê que será que quer mesmo anexar? É só olhar a história. Eu acho que não muda muito a história. Portanto, se olhar os grandes impérios, para a sobrevivência, eles precisam desviar toda a atenção de dentro para fora, expandir-se. Até certo ponto. Depois tem prazo de validade contado. Seja Império Romano, tão grande, seja o Império que for. Os impérios passam. Toda e cada nação tem todo o direito de ser uma nação soberana. E a história da Ucrânia demonstra isso. Porque a Rússia, me parece, ou daquilo que eu me apercebo, não quer aceitar, só nos vê como parte do seu império. E parece que não quer admitir outro cenário. Mas não só cada nação tem direito a ser uma nação soberana, como não tem nenhum direito de tirar esse direito à nação vizinha, à nação próxima, porque seja pela proximidade da língua, como Portugal e Espanha, seja mas são dois países soberanos. Em última análise, está aqui em causa uma luta de liberdade e de independência. E muita ideologia que vai cair. Mas porque Deus nos fez livres e somos pela o nosso Deus é um Deus livre, não é um Deus tirano. Não é um Deus que manda matar, olha, em meu nome podes ir matar aquele infiel e acaba com ele. Não, esse não é Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Nosso Deus perdoa até os inimigos, até aqueles que te fizeram mal e te magoaram, porque é Deus mesmo a misericórdia. E podemos provar isso cada vez que abrimos a Sagrada Escritura, cada vez que participamos na Eucaristia, Santa Missa, cada vez que reconhecemos naquele ou naquela que o Senhor nos cruza no dia a dia, que essa é o meu irmão, essa é a minha irmã. Foi a entrevista com o padre Nathanael, que falou também da importância da ajuda da Fundação AIS para a Igreja Ucraniana. Mesmo a fechar o programa, gostaria de, Catarina, deixar aqui sublinhadas as palavras de agradecimento a este sacerdote por tudo aquilo que a Fundação AIS tem feito pela Ucrânia, pela Igreja da Ucrânia, país que vive talvez a hora mais negra de toda a sua história. Bom, Paulo, as palavras do padre Nathanael reforçam ainda mais este nosso compromisso de apoio para com a Igreja Ucraniana, à qual já estamos ligados há tantos anos, há mais de 40 anos que estamos ligados à Igreja da Ucrânia. Portanto, a Fundação AIS está empenhada, como não poderia deixar de ser, no apoio aos padres, às religiosas, a todas as comunidades que estão neste momento a ser essenciais neste apoio aos refugiados, às famílias que estão em fuga. É comovente saber, por exemplo, que as comunidades de vida contemplativa abriram as suas portas para acolher todas estas pessoas em fuga, todas estas pessoas que estão neste momento a passar por tantas necessidades.
são gestos únicos, Paulo, que nos mobilizam e que nos dão ainda também mais força para continuarmos a ajudar esta Igreja que está ao lado do seu povo e que está nesta chamada linha da frente. Os benfeitores da AIS, e digo isto com comoção até, estão de facto nas trincheiras desta guerra, porque com a sua generosidade estão-nos a ajudar a manter viva esta presença da Igreja, manter viva esta ajuda, esta mão amiga da Igreja, para com todas estas pessoas que estão em fuga, para todas estas famílias que estão em fuga, e por isso, desde já, agradeço a todos a vossa generosidade e a vossa disponibilidade para ajudar, uma vez mais, também esta Igreja que neste momento está a passar por tantas dificuldades e precisa tanto da nossa ajuda. Muito obrigada. Palavras emotivas a fechar o programa de hoje, um programa especial de verão, todo dedicado à Ucrânia e num formato que nos irá continuar a acompanhar por aqui ao longo do mês de agosto. Resta-me agradecer a colaboração da Catarina, diretora da AIS em Portugal, assim como de todos os que ajudaram a produzir, a editar e a levar até si este programa. E já sabe, conto consigo sempre aí desse lado na próxima semana. Até lá, se Deus quiser.